Iridi? Como é que ele entrou ali, tio? E agora, vamos para o momento de fé e oração no Rodeio de Barretos, fé e emoção com Cristo no coração. Nossa Senhora de Aparecida, em nome do nosso povo eu te peço com muita fé que a Senhora proteja cada um dos nossos cowboys, que cubra todos eles com o seu manto de amor e não deixe que nada, minha mãe, nada de mal aconteça com eles. Mãezinha, abençoa todos esses cavaleiros que te entregam a vida nessa arena de rodeio. Ave Maria, Mãe abençoada, Virgem Imaculada, é grande a semente do amor. Carrie, não sai de perto da gente, hein? Ai, mãe, que saco! Ó, vou ali ver meus boi. Jequinha, leva aqui a entrada da Sol pro camarote. Eu não sabia que ela vinha, só arranjei isso agora. Vai lá, que ela tá esperando lá fora. Eu vou com ela, Marinha. Vai nada, só vai, Detinha. Baixa esse fogo, meu irmão. Que coisa. Cadê a Maria da Penha? Ela já subiu? Acho que já. Eu vou até lá. Se ele conseguiu, a gente também consegue. Serialvaldo, ideia. Já imaginou essa voz narrando dentro do meu ouvido? Era tudo o que eu queria. Tá bom, Gil. Mas um dia eu vou estar lá dentro, ideia. Do lado dele, narrando nessa arena. Você tá procurando carreirinha? Você viu ele? Também sou de boiadeiro, sabia? Onde é que você viu ele? Foi pra lá.